Governo se aforça tan segurança ho di controla zogu bulagulin iha Timor-Laram. A foi encontro o vice-primeiro-ministro no secretário-estado assunto toponimia na organização urbana, inspetor-geral Diogo Hatete, governo se reforça tan equipa segurança ho di hala operação bazogo sira e Timor-Laram, liuliu hamate zogu bulagulin nebe considera contra lei. Em primeiro reunião, nós vemos que tem iniciado a reforçar a equipa de task force em Forte Liutan para estar trabalhando na operação para atividades de Liu, para jogos, bola gula, nós vemos que o Laron Lau é a de Laran, no Mossi e Timor Laran Toma. E está tudo atendendo que está Laron Hirak Liu, excelente secretário de Estado de Autonomia, tudo direto, a equipa, halau na atividade da operação para a Lona. E Hotan Idohin, reunião doin atu bel hari equipe de Forte Liutan udi fo força ba excelente secretário estado toponomia nomos inspetor geral dos jogos para atu bel halau serviço de Liutan fo di bel hamate atividades bola gulin sira di laran nebem kita considera kategorian contra lei. Tur decreto-lei número 6/2016 neve fo competência toma com inspeção geral de jogo, ato controla, licença fiscaliza, no monitoriza ba atividade de jogo, diversão com a criativo geral e a Timor-Leste. Leo Borges, Rafael dos Reis, GMN.